Olá, meus amigos e amigas aqui do canal. Sejam todos bem-vindos e sejam todas bem-vindas ao meu canal. Se você está chegando aqui agora, não me conhece, meu nome é Clefson e eu sou biólogo. Aqui neste canal trago curiosidades relacionadas aos animais na natureza. Mas hoje eu não estou no meio do mato. Estou de novo aqui no meu quarto, porque o quadro de hoje é sobre novas espécies. Mas hoje tem um ponto um pouco diferente. É um quadro novo que eu tô criando no canal e esse já é o segundo capítulo. Se você ficou curioso e quer saber porque hoje é um pouco diferente, vem comigo e vamos descobrir. Bom, o vídeo de hoje é sobre novas espécies do quadro aqui do canal. Porém, esta espécie aqui, ela já tinha sido descoberta. Mas como assim? Você deve estar se perguntando. Então, como ela é uma nova espécie, é porque ela foi redescoberta. Isso é uma das coisas mais interessantes que eu acho nas pesquisas e também na natureza em geral. Vem comigo aqui, vamos ver. A notícia que eu estava pesquisando aqui no Instagram, encontrei esse Instagram que chama Terra da Gente. Posso deixar até o link dele aí na descrição para vocês seguirem lá. E o interessante que veio com essa notícia aqui: espécie de peixe possivelmente extinta é redescoberta em Itanhaém, São Paulo. Aí você deve estar se perguntando, como assim uma espécie que considerada extinta foi redescoberta? Calma que mais pra frente eu vou explicar mais ou menos aí sobre como isso pode acontecer. Então vem comigo. Olha que bacana, é um peixe. Vou ler aqui com vocês. Um peixe considerado possivelmente extinto foi redescoberto em Itanhaém, não sei se assim pronuncia, no início deste ano. Ó, pra você ver, já foi no início do ano. Tô vendo essa notícia agora, mas essa notícia que parece que saiu há 3 dias, tá aqui. No início deste ano, surpreendendo os pesquisadores que acreditavam na sua extinção há quase 2 décadas, ou seja, 20 anos, que achava que o peixe estava extinto. A descoberta foi publicada na revista Biota Neotrópica no último dia 14 de outubro. Foi publicada há pouco tempo. A espécie Lepidopanchas itanhaensis, descrita oficialmente em 2008, com registros anteriores de 2000 e 2005, vivia em apenas uma poça que foi destruída em 2007. Olha, observe o bicho vivendo numa poça. Desde então, múltiplas tentativas de encontrar novos exemplares fracassaram, levando os especialistas a concluir que o peixe poderia estar extinto. Lógico, uma suposição destemida em fevereiro deste ano, com a nova rara aparição, ou seja, ele apareceu de novo. De acordo com João Henrique Aliprandini, não sei se assim pronuncia o nome dele, se ele ver esse vídeo pode corrigir, da Costa, pesquisador e doutorando da Unesp Campus do Litoral Paulista em São Vicente. Diversos fatores contribuíram para essa descoberta. Um deles foi o seu projeto de doutorado, que busca entender a composição das espécies que habitam poças temporárias. Olha, você vê, habitam essas poças temporárias. Interessante, peixe diferente isso. E valas de estradas. Olha, você vê, até na estrada. Com o dito peixe, né? Esse nome é complicado, mas porque eu sempre me enrolo com esse nome científico. A realização de coletas nesses locais aumentou a probabilidade de encontrar o animal. Além disso, sabendo da possibilidade dos pesquisadores, decidiram ir à terra com as coordenadas mencionadas na descrição original da espécie, que indicava a poça onde ela foi inicialmente localizada. Olha que interessante, o peixe vinha numa poça. Vocês viram, aqui tem uma outra foto. Eu estou falando errado. Como você é burro? Vou deixar para vocês verem. Dos pesquisadores. Os pesquisadores encontraram 5 indivíduos da espécie em uma poça temporária e uma vala da estrada sub-bacia do Rio Preto. Até o momento acreditava-se que o animal ocorra somente em Itanhaém. Achou em outra localidade, interessante. E até aqui tem uma outra foto para a pesquisadora na poça. Realmente é uma poça bem
no meio do matão mesmo. Bem complicado ali, uma coisa bem barrenta, por sinal, viu? Não, pra você ver. E o bicho vive muito peixe. É, não, só tem essas três fotos. Mas, o interessante, o que é que eu quero comentar com vocês, quando eu vejo uma notícia assim, lógico que uma notícia de uma descoberta de uma nova espécie é, sim, de se comemorar. Uma nova espécie foi descoberta, tudo bem. Mas por que, o que eu acho, de uma espécie que, igual essa, que foi redescoberta e, mais ainda, que ela foi considerada extinta. Tem um exemplo também de uma pequena espécie de passarinho, de uma rolinha. É, posso até fazer um outro vídeo falando sobre ela, que ela foi redescoberta também mais ou menos assim, ou 20 anos depois, não, acho que 50 dessa rolinha, não tenho certeza. É, ela encontrava numa região do Planalto, chama Rolinha do Planalto. Aí nunca tinham visto ela mais, depois de décadas e décadas sem registro. Foi um grupo de pesquisadores, foi lá e viu ela e tirou a foto que deu aquele estardalhaço todo. Mas o interessante é o que disso? Por exemplo, uma espécie, há anos atrás, tinha vários registros dela. E do nada a espécie sumiu, não tinha mais registro. O que aconteceu? O pessoal parou de procurar? O pessoal parou de ir atrás da espécie? Igual atrás desse peixe? Igual da ir atrás da rolinha do Planalto? O pessoal não procurou mais? Não tá nem aí? Não. Talvez aí foi considerada extinta, porque também tem que citar isso, que depois acho que de... Não tenho certeza se passou 5 anos sem registro da espécie ou 10 anos, aí ela já pode, provavelmente, no início considera provavelmente extinta, dá tempo pouco registro. Depois de passar um determinado tempo, acho que 5 anos, aí é considerada extinta de vez. Como esses aqui foram considerados extintos, então o que pode acontecer? O bicho sumiu? Um dos motivos é que a população diminuiu muito, chegou no nível crítico e simplesmente ninguém conseguiu ver o bicho mais. Sumiu. O bicho está ali, tem poucos indivíduos, por exemplo, chegou a 100 indivíduos, de uma população que antes, supondo, tinha 1.000, 2.000, 5.000. Então, aí o que aconteceu? Por isso que isso é muito bom, eu acho, um ponto positivo, que a espécie conseguiu sobreviver, redescobriu ela, que ela é considerada extinta, e falou assim, agora achamos ela de novo. Então ela está conseguindo ainda sobreviver, mesmo talvez com uma população pequena, ou talvez, no caso, um exemplo da Columbina, da, como é que chama, da Rolinha do Planalto, que é o nome dela, Columbina Cyanopsis, eu acho que é o nome científico dela, não tenho certeza. Pode deixar na descrição do vídeo para vocês verem depois. No caso, uma ave pode voar, né? Pode vir para vários lugares e de maneira mais fácil. Agora um peixe que vive numa poça d'água, como esse nosso amigo aqui, é meio difícil ele se deslocar, né? É verdade. Quer dizer, às vezes não. Então, a probabilidade desse extinto é grande. Mas esse aqui foi redescoberto. Olha pra você ver que incrível. Um peixe que vive numa poça d'água, conseguiu, foi considerado extinto, conseguiram achar ele de novo. Não tinha registro dele, agora tem de novo. Incrível. Então, por isso que, pra mim, eu acho isso um dos pontos muito positivos para a conservação e preservação das espécies, que é a redescoberta de espécies já extintas, e como se não extintas, né, entre aspas, mas elas estão aí. Então, como vocês podem ver, meus caros amigos e minhas amigas, como a natureza, ela é muito complexa. Não se podemos chegar e bater o martelo e dizer a espécie já está extinta, ou isso não é coisa... É, como é que fica a composição, um dogma ou uma coisa fixa ali? Não tem como. A biologia e a natureza, as ciências naturais, são ciências naturais. Não, são ciências exatas. É isso que eu sempre falo com todo mundo. A vida em si, as espécies estão sempre se adaptando. Talvez isso também, este peixe redescoberto, pode ser o início de uma nova espécie. Sendo ecológico, eles viram e pegaram, comparado com os indivíduos que foram descobertos antes, que é o que tinha sido considerado extinto, aí viram que é a mesma, mas talvez ele já está em um processo de evolução para ir para outro patamar, que é para outra espécie. Isso pode ficar até para um outro vídeo, se você quiser, pode deixar nos comentários como uma espécie evolui para outra espécie, assim, se transforma em outra espécie no decorrer do tempo. E isso requer milhões de anos, não é da noite para o dia. Mas,
são pequenas mudanças que transformam novas espécies. Então, meu caro e jovem amigo gafanhoto, se você chegou aqui nesse vídeo, você, claro, caprichou no like, gostou da redescoberta do pequeno peixe da poça d'água? Então, deixa no like, deixa um comentário aí do que tá achando do novo quadro aqui do canal, já é o segundo capítulo. Vai deixando um comentário que eu vou trazendo mais espécies novas e redescobertas para vocês. Então, eu vou ficando por aqui com meu amigo peixe na poça d'água. Vocês vão ficando por aí. Um grande abraço e até!